Olha, o nome artístico é de super-herói. Ele que preparou uma canção especial em homenagem ao continente africano, tema do bloco infantil rap deste ano. Estamos falando de Superton, vocalista da banda Tio Elétrico, que este ano traz a canção Safari Maluco, composta por ele e que homenageia a história da origem do Brasil. Bom, claro, a gente vai querer saber um pouco mais dessa história com o próprio vocalista da banda Tio Elétrico, atração do bloco rap Superton. Conosco aqui, eu pensei que você ia chegar voando, Superton, mas hoje, não... Hoje eu vim disfarçado, hoje eu vim de Antônio Jorge. Né? Seja bem-vindo, meu querido. Tudo bom? Bom dia. Tudo jóia, bom dia. Prazer estar aqui com vocês. Você está à frente da banda Tio Elétrico, que anima o bloco rap e que, nesse carnaval, vai estar meio que resgatando a própria história do Trio Elétrico, é isso? Isso, isso. Quando o trio, em 2010, sim, o trio fez 60 anos, a gente aí resolveu fazer uma banda que contasse, ou pelo menos tentasse contar a história dessa entidade, né? Que é a grande responsável pelo sucesso do Carnaval de Salvador. Então, assim, a gente fez uma homenagem ao trio e aos artistas que subiram no trio, né? E antes disso, a gente começa o show com as marchinhas, né? Que marcaram a época nos salões, até a invenção do Trio Elétrico. Marchinhas anteriores ao trio. Trio Elétrico, né? Você chegou aqui com esse violão. Eu vou logo pedir uma música. A gente já está no clima do carnaval. Hoje a gente conversou com a Adriana Portela, da banda Didá, por sinal, um papo delicioso. Carnaval já batendo na nossa porta, isso, né? Isso. Vocês costumam abrir a festa? Aliás, vai ter o bailinho do rap. Sábado agora. Sábado agora, lá no Shopping Bela Vista. Depois a gente dá os detalhes aqui, mas vocês costumam abrir animando a criançada e os marmanjões que acompanham as crianças também, com que música? A gente abre o show normalmente com o hino do Senhor do Bonfim, porque era assim que o Trio Elétrico fazia, para que a trajetória fosse tranquila, fosse segura, não tivesse problema de som, nem com os músicos, né? Então a primeira canção que os trios tocavam antigamente era o hino do Senhor do Bonfim. E a gente abre o show com essa canção. Posso fazer aqui um pedacinho e... Por favor, fique à vontade. De manhã é massa. Glória a ti, nesse dia de glória. Glória a ti, Redentor, que há 100 anos nossos pais conduziste à vitória pelos mares e campos baianos. Nessa sagrada coluna da misericórdia, dá-nos a graça divina, da justiça e da concórdia. E aí? Colombina, eu te amei, mas você não quis. Eu fui para você um Pierrot feliz. Seguimos nossa trajetória. Vai embora. Para a criançada, deve ser uma experiência nova. Diferente. Porque, porque de certa forma, novidade para elas, né? Sim, e é espantoso como elas, além de gostarem do que estão ouvindo, participam, né? Participam o tempo todo. Criança tem o HD vazio, então o que chega é bem-vindo, né? Não tenha dúvida. Essa homenagem ao continente africano, que é o tema do bloco rap esse ano, como é que vai se dar? Na verdade, essa canção eu fiz na piscina. Que coisa, né? Tava eu e minha sobrinha Manu, deixar até um beijo para ela. Manu, beijo grande. Brincando de misturar nome de bichos, né? Nome de bichos. Aí pegava o início do nome de um bicho, misturava com o nome do outro e formava um bicho novo. A exemplo do macacoelho, que é o primeiro da lista, né? Tem macacoelho, tem o focachorro, girafalcão, tatubarão, enfim. Bichos misturados um com o outro. E aí eu soube que o tema do rap ia ser a África e compus uma canção que o refrão é a brincadeira com esse nome desses bichos, né? Você já está à frente do Tio Elétrico há quanto tempo? 2024, 13 anos, vai fazer 14. 13 anos já? É. Então você está bebendo dessa fonte já alimentada pela criançada já há um bom tempo, né? Há um tempo, é. E com o tio Paulinho, que é uma figura... Tio Paulinho, a gente começou no passado, icônica, é. Icônica também. Maravilhoso, né? Grande amigo, já se tornou um amigo mesmo, de verdade. Ernesto tá aqui só de olho... De butuca, né? Não, porque vocês estão formando os futuros foliões que vão fazer o carnaval daí para diante. E você
vocês resgatam essas marchinhas clássicas, acho que para os adultos que vão acompanhar, sobretudo os mais velhos, um pouquinho mais velhos do que a gente, que curtiram mais os carnavais. Eu ainda peguei os bailes de carnaval no interior, que tocavam essas marchinhas com banda de sopro, etc. Né? Mas, inevitavelmente, os sucessos do carnaval de agora invadem também o... Tem que tocar. A gente costuma... Tem certas letras que é meio difícil. A gente costuma brincar, dizer quando pedem essas canções que são mais difíceis de serem tocadas, em função da ausência de poesia, né? A gente diz que o trio quebrou, que o gerador pifou, alguma coisa assim, que essa aí não toca, não. Sai pela tangente, né? Claro, tem. Agora, que não tem nenhuma incompatibilidade entre poesia e carnaval, né? Não deveria, né? O Moraes Moreira. Não, né? Nesse outros, tempo não havia, mas hoje você vê que as canções que ganham como as melhores canções do carnaval, se você for olhar, a poesia inexiste praticamente, né? Aí, sem falar na mensagem que traz, é sempre no muito legal, principalmente em relação às mulheres, né? Discurso, reforço. Agora, vamos virar o disco aqui para falar... da positiva. A criançada não faz questão disso ou são mais os adultos que... A criança recebe essa música do passado com a roupagem nova, como vocês colocam, e curte o carnaval bacana do mesmo jeito? Sim, da mesma forma que os adultos. Assim, é o que eu disse no instante, eles estão com HD vazio, então assim, o que chega é bem-vindo. Se for de qualidade, melhor ainda, né? Eles se divertem de verdade com essas canções. E já que tem marmanjo aqui no estúdio também, dá uma resgatada de uma marchinha do passado aí. Deixa eu ver. Aqui. Quanto riso, quanta alegria. Essa daí é. Mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor da Colombina no meio da multidão. Sendo do tempo que a gente já estava no salão, volta lá. Mas olha, se deixar eu vou... Vozeirão desse? Não, o meu primeiro contato com o carnaval foi... Marchinha. Carnaval de salão, essas marchinhas, década de 70, lá no interior de Minas Gerais, em que o carnaval era no clube e as escolas de samba. Tinha escola de samba na minha cidade, tá pensando o quê? Três escolinhas de samba lá, Liberdade, Roda Viva e Brasil Moreno. Mas o forte era no salão, exatamente com essas marchinhas, e que são imortais, né? Com certeza, até hoje a gente canta e a turma canta junto. Por mais que a música se evolua e é natural que isso ocorra, mas... São clássicos que ficam no passado. Tem essa, o que mais? Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu, né? Também as marchinhas encaixam bacana nessa onda nova dos carnavais de rua, que também estão tomando o país claro, todo. Sim, claro, claro. E é mais bacana para quem sai com criança, quem tem criança. Pois ainda. É, né? Música mais maneira, um passo aqui, outro ali, não precisa estar correndo. E para você como artista, né? Fez essa opção, já está quantos anos no rap, você falou? No rap, 2 anos. O Tio Elétrico já tem 13. Ah, o Tio Elétrico já tem? O Tio já tem 13, Te satisfaz plenamente, que a gente vê que você curte muito fazer isso. Eu costumo brincar com os meninos, às vezes alguns... menino da banda chega com uma sugestão de canção, eu faço, velho, isso não é minha verdade, eu não vou cantar isso, vai me fazer mal, né? Já que é pra cantar, já que é pra tirar de dentro, vamos cantar o que a gente gosta de verdade, né? Então eu fico muito feliz em fazer esse trabalho. Como é que foi o teu início com a música, Tom? Tô te chamando de Tom, mas... É Tom também. Eu comecei com, não sei se você ouviu falar nessa banda, Confraria da Basófia. Sim. Eu era o baixista da Confraria da Basófia. E a gente fazia uma música que não estava na prateleira, né? A Confraria da Basófia tocava de tudo e canções autorais. Então tinha muita dificuldade de se... Em 93, no auge do Axé Music, muito difícil pra gente, né? E aí fiz música na faculdade, resolvi estudar música de forma mais séria, né? Tem uma banda de forró, Zé de Tonha, que é minha também. Eu tô à frente do Zé de Tonha. Termina o carnaval... Vamos fazer forró. São não pode, João. Até porque não pode parar logo, de ganhar o trocado. São né? João fica batendo na porta. Pois aí, é. Né? E aí comecei tocando violão na rua, com os meninos na rua, e depois que eu fui para faculdade mesmo, né? Estudar forma mais séria. No Tio Elétrico você é o cantor e também... Toca o violão. Toca violão. Voz e violão. Quem é que te acompanha na banda? Lá a gente tem Fábio Longo na bateria, Marcelo Bala, é outro super-herói, né? Lá da Cidade Baixa, na guitarra.
Alex Márcio no contrabaixo, Fabrício Tamboni no teclado, Teco Bonfim na percussão, Palito, famosíssimo Palito na percussão também, junto com a gente. Esqueci alguém, meu Deus? Não, todo mundo, falei todo mundo. Vai ter uma prévia do Carnaval do Rap agora, nesse sábado, que é o Bailinho do Rap. Isso. Lá no estacionamento G0, é isso? Estacionamento G0 do Shopping Bela Vista, a partir das 5 horas da tarde. Isso, a gente vai estar lá junto com Mariana Silva, que é uma cantora maravilhosa e que domina melhor do que eu esse repertório infantil, né? Na verdade, eu comecei a tocar essas coisas no ano passado. A gente teve que se mudar, teve até que ensaiar, porque a banda não gosta de ensaiar, não. Nunca ensaiou, é mesmo. Mas teve que ensaiar em função de aprender essas canções e os arranjos, né? Fazer direitinho para a meninada, que é bem exigente. E durante o carnaval, o Bloco Rap vai estar na avenida também? Vai estar no sábado de carnaval, né? Sim. No Contrafluxo, Ondina Barra, Ondina a partir Barra. Das 10 da manhã. Só no sábado? Só no sábado, rap só no sábado. Não. Agora vai ter também apresentações de Tio Paulinho, né? No Pelourinho e outros espaços, assim, que, de certa forma, é o Bloco Rap também. Aliás, manda um abraço para Tio Paulinho, figura fantástica. Aí. Tem toda uma história aí para a alegria da criançada. Abração para ele. Dá mais uma canja para a gente palha. Aí. Aquilo que você mais gosta de tocar, vá. E é Moraes Moreira, porque foi quem me incentivou, né, a tocar. Eu vi Meninas do Brasil pela primeira vez. Fiz, rapaz, eu tenho que tocar igual esse cara. Nunca consegui, mas é a inspiração maior, né? Olhos negros, cruéis, tentadores das multidões sem cantor. Olhos negros, cruéis, tentadores das multidões sem cantor. Meu amor, quem ficou nessa dança, meu amor? Tem fé na dança. Nossa dor, meu amor, é que balança a nossa dor. O chão da praça. Escolheu muito bem, maravilha, Super Tom, olha aí, vocalista da banda Tio Elétrico, que anima o Bloco Rap agora nesse sábado com o Bailinho do Rap e também durante o carnaval. Ô Tom, muito legal, parabéns. Para a moçada te acompanhar pelas redes sociais, qual é o caminho? Diga aí. Tio Elétrico Oficial, no Instagram, no Facebook. Tio Elétrico. Tio Elétrico. Não é isso? Não bote trio não, porque não vai rolar, é Tio Elétrico. Tio Elétrico. Tô aqui tentando ver a agenda antes que a produção me mate. Dá pescada aí, vai. Tá show? Cadê? Agenda do Tio Elétrico. Aqui, tá show. Pronto. Vamos lá. A gente vai estar dia 27 agora, um Bailinho do Rap, às 17 horas. 28/1 na AABB, a lavagem da AABB, né? Sim. Junto com Jalperi. No dia 1/2, Terraço do Barra, às 18 horas. Dia 3/2, Feijoada Beneficente de... vai ser lá em Pituaçu, eu acho, não lembro bem. 3/2, Sarapa, de Pedrinho Rocha, grande parceiro também. E dia 7/2, Gravata Doida, lá no Santo Antônio, a partir das 18 horas. Né? E no carnaval a gente não tem agenda fechada, porque é governo do estado, é prefeitura, a gente só sabe na hora, não tem jeito. Mas está com a agenda cheia. Agenda boa, Parabéns, Super Tom. Teu nome completo é? Antônio Jorge de Santana Ramos. Aí é melhor falar, chamar de Tom Antônio mesmo. Antônio Jorge de Santana Ramos. É mais nome do que homem. Super Tom, um prazer, muito obrigado. Prazer, sucesso todo meu, pra você, viu? Seja bem-vindo conosco sempre aqui, tá bom? Obrigado, gente. Abraço forte. Um abraço. 8h47 aqui na Tarde FM.